porra. Mais de 40 Dodge ainda. 40? Chegou até 90. Fala galera, tudo bem? Tô aqui de volta no Nicola já. Inacreditavelmente, em 2 dias ele botou esse carro para funcionar. O cofre já tá inteiro, o carro tá funcionando perfeito. Ele foi me mandando os vídeos, cara, em 2 dias ele fez tudo no carro. Fiquei super curioso para ver o carro funcionando. E tô aqui de volta. Para quem não acompanhou, eu fui com ele resgatar esse carro. Eu acompanho o trabalho dele há muito tempo. E a gente já tem esse primeiro vídeo do resgate, vou deixar no card aqui em cima para quem não acompanhou. E hoje eu vim só ver o carro funcionando aí, checar o que aconteceu direito. Ele vai me contar o que ele fez e obviamente mostrar o cofre pra gente ver como ficou. Beleza? Se você não se inscreveu no nosso canal ainda, por favor, considere se inscrever, que toda semana eu tô trazendo conteúdo novo para vocês aí. E aí, Nicola? Beleza? Tudo bom? Já, mano? Ah, fez um servicinho rápido aí. Cara, rápido mesmo, hein, mano? Salvar o Le Baron aí. Puta merda, velho. Abre aí, conta aí pra gente. Aí. O torradinho, o Le Baron torradinho. Torradinho. Caraca, velho. Não foi o serviço de primeira, né? É. Ficou umas marcas ainda, tudo, mas... Fizemos a parte elétrica foi refeita, né? Trocamos cabos de vela, bobina, distribuidor, toda a parte que foi feita, né? Legal. E óleo, filtro, e colocamos pra funcionar já. Nem tirou o motor pra fora? Não, não tiramos. Como o carro é um carro que tem que restaurar mesmo, tem que fazer um serviço... Inteiro, eu falei, eu optei por jogar esse um primer aí, um prata, e botar o carro pra rodar, que é o principal, né? E o carro tá como? Excelente. Sério mesmo? Excelente de rodar. Um carro, meu, Le Baron é diferenciado pra guiar o carro. Gostoso, né? Gostoso, gostoso. Realmente é um carro muito bom. Eu até me surpreendi, né? Porque você comprar um carro parado que pegou fogo, né? Você não sabe o que está comprando, né? Verdade. Mas o carro é muito bom. Ficou muito bom mesmo. Funcionando tudo de novo. Sério? O próximo passo é mandar revisar o ar-condicionado, né? Pode crer. Trocar as mangueiras que queimou, né? Com umas marcas ali de queimado, tudo. Mas... Tá pronto. Tá pronto. Pela proposta do carro, né? De ser uma pintura queimada, um carro íntegro, né? Tá acompanhando, né? Verdade. E aí, dá pra gente dar um rolê? Vamos andar. Bora. Com o torradinho. Acabou também, a gente deu uma lixada, jogou uma base, né? Verdade. Que tinha chamuscado ali, desamassou. Deixamos ele. Cara, eu não te falei, velho, mas eu fiquei apegado no carro. Apegado? Agora você vai andar, você vai se apaixonar. Fiquei, velho. Agora você vai adorar. Ô, eu acho que eu não sirvo pra fazer esses resgates aí não, calma, mano. Mas que vai ter mais, hein? Bem que você falou que no começo você ficava... Você fica apegado, tudo. Tem que desapegar, né? Tem que desapegar. Vamos agora, dar um rolê que você vai ver agora. Deu vontade, mano. Olha, velho. Você gostou também? Você é louco, olha. Vontade de ficar com o bagulho, olha, né? Olha. Olha, mano. É verdade mesmo. Olha o conforto do carro. Olha, mano. É gostoso mesmo. Marchinha tudo certinho. Caraca, velho. Olha. Mano, que tesão, velho. É diferente, Le Baron. É, né? Caralho, Nicola gosta, hein, mano? Ah, eu... Puta que pariu, velho. Sem dó. Aí, ó. Puta, que carrinho da hora, quase, mano. Nem 2 dias direito de serviço. Foi, cara. Nem 2 dias. O gordo foi dono desse carro? Foi dono desse carro em 2008. Aí ele me ligou. E aí, o carro é bom ainda? Eu falei, o carro é maravilhoso ainda. Então... Sério? O carro teve os donos, né? Que ele ficou sumido esses anos todos, né? Verdade. Não tinha um rastro do carro. Agora, pra quem não conhece quem é o gordo, explica pra galera rápido. Quem que é o gordo? O gordo Dodge é o gordo, né? Trabalha com Dodge há mais de 25 anos. Ele compra e vende só Dodge, né? Hoje ele tem um terreno lá no Parque do Chaves com mais de 40 Dodge ainda. 40? Chegou até 90. Então o cara comprou o carro desde 95, 94, eu calculo, né? Comprando e vendendo, né? Muita gente boa, um cara nota mil, cara. Ele que me ajudou a entrar no meio dos Dodge, né? Me alavancou. Então tenho uma gratidão por ele. Ah, isso aí, Gordo. Não tenho vergonha de falar, não. O cara me ajudou muito. O Gordo é foda mesmo, cara. Todo mundo, eu adoro ele. É humildade total. Sempre super atencioso, muito legal, velho. Só de bater o olho numa placa, já sabe. O carro é tal, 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 foi de tal, tal, tal. Caralho. Tudo de cabeça, filho. Caralho. Louco, hein, mano? Ele é um cara... E o carro foi dele, né? Ah. Foi dele, foi de um amigo dele, próximo, e depois sumiu. E agora, depois de 12, 13 anos, a gente comprou de volta. Apareceu de novo. Apareceu de novo. E no Facebook é melhor. É isso aí, galera, obrigado para quem acompanhou até o final aí. Logo mais histórias aí com o Nicola, os resgates, e obrigado para todo mundo que acompanhou. Não esquece de se inscrever no canal aí e apoiar um pouquinho no nosso trabalho aí, beleza? Valeu, Nicola, obrigado. Obrigado a todos vocês aí, acompanha a gente aí no resgate, vai ter mais, eu prometo.